pode, num primeiro momento, deve acolher o paciente, porque isso não é frescura. Muitas vezes um familiar, a pessoa, ele tá aí com essas crisezinhas aí, mas ele não quer trabalhar, né? E muitas vezes até algum médico, algum outro profissional da saúde também tem essa ideia de que é um piti, de que é uma frescura. Mas não, é doença mesmo, a pessoa está sofrendo, a pessoa tem que ser acolhida e tem que ser tratada, né? Então a pessoa, agora esse acolhimento tem limite, né? Porque a partir do momento que a pessoa começa a ter esses ataques de pânico, ela tende a ficar mais reclusa. Num primeiro momento é interessante a família abraçá-lo, ele ficar mais em casa, sendo sempre amparado pela família. Mas depois não, já é interessante a família começar a liberá-lo, não ficar em cima, tentar deixar ele, né, vai à padaria, vai sair para a escola, vai trabalhar, não vai só ficar em casa não. Num primeiro instante é legal o acolhimento, mas depois a família tem que estimular que esse paciente saia de casa.